Fala pessoal, sejam todos bem-vindos. Neste vídeo eu vou te mostrar como fazer um vídeo review usando os vídeos do produtor, dos materiais disponíveis para os afiliados na página de afiliação dos produtos. Como exemplo, eu vou usar um produto aqui da Bripe, e esse tipo de vídeo aqui é bem fácil de fazer, tá? Você não vai precisar de um editor de vídeos, eu vou mostrar como fazer tudo online. E ele tende a converter mais também, porque é uma pessoa falando sobre o produto, tem vídeos bem legais aí, basta você encontrar, fazer as pesquisas e encontrar os produtos certos, e fica bem profissional também do jeito que eu vou te mostrar. Então aqui como exemplo eu já fiz um vídeo, eu vou mostrar a qualidade do vídeo, vou abrir ele aqui para vocês. Olá, passando aqui para falar para vocês sobre esse produto aqui maravilhoso. Então ele tem uma pequena introdução no início do vídeo ali, falando se funciona ou não. Aí começa com o depoimento da pessoa aqui sobre o produto. E no final do vídeo aqui eu também deixo uma chamada para ação. Tem uma música de fundo também no vídeo, para deixar o vídeo mais agradável. E eu usei o Canva também para fazer aquelas animações que eu mostrei, tanto no início do vídeo como no final. Então, como exemplo, eu vou pegar um produto aqui da Bripe, mas você pode fazer com produtos da Monetize, com produtos da Perfect Pay ou até mesmo da Hotmart, das diversas plataformas aí para quem trabalha como afiliado. E eu vou pegar esse daqui, ó, o produto mais vendido no momento aqui da Bripe, que é esse Curcumi aqui. Vou clicar aqui em mais informações. Então, eu já me afiliei aqui ao produto. Já posso promover ele. Ele é afiliação aberta, só você com um clique você consegue se afiliar. E ele é um produto aqui que um frasco dele, um pote, custa R$197 e a comissão é R$122. Conforme a pessoa vai comprando mais, a comissão aumenta. Então ele tem uma comissão muito boa. A comissão dos encapsulados aqui, ela é mais alta que muitos produtos digitais. Esse daqui é um produto físico, tem um custo maior para se produzir, né? Mas mesmo assim a comissão dele é muito boa. Então vamos pegar aqui o produto. Como é o produto mais vendido aqui, com certeza ele tem muitas buscas dentro do YouTube. Mas eu gosto de mostrar aqui sempre que você for escolher um produto, para você ver se vale a pena você fazer um vídeo review para esse produto. Porque você só vai fazer um vídeo review se as pessoas estiverem pesquisando pelo produto dentro do YouTube. Então eu entro aqui no site do VidIQ, vidiq.com. VIDIQ.com é uma ferramenta gratuita aqui, basta só você fazer um registro aqui, pode ser com a conta Google mesmo. E nesse site eu vou ver o total de buscas aí, as estimativas de buscas pela palavra-chave dentro do YouTube. Quantas pessoas pesquisam por esse produto aí no YouTube. Então eu venho aqui em palavras-chave. Vou colar o nome do produto aqui, que é o Curcumi. E a palavra funciona, que é o que as pessoas pesquisam antes de comprar o produto. Muitas pessoas são impactadas pelo produto, aí então elas vêm para o YouTube para ver uma segunda opinião, alguém falando sobre esse produto. Então elas pesquisam, produto tal funciona? Produto tal é bom? Então é isso que eu estou pesquisando aqui. Curcumi funciona, vem palavras-chave relacionadas. Então essa palavra aqui, Curcumi funciona, mais de 13 mil buscas, concorrência baixa aqui. E tem outras variações aqui da palavra-chave, por exemplo, é bom, tira dor, funciona mesmo. E se você clicar aqui, por exemplo, em é bom, ele vai te dar outras palavras-chave relacionadas. Então, vale a pena? 4 mil buscas. Então, é um produto aí que tem muitas buscas dentro do YouTube e com certeza vale a pena fazer um vídeo review para ele. Então, para fazer um título para o seu vídeo review, você deve usar essas palavras-chave aqui. Por exemplo, Curcumi é bom? Curcumi vale a pena? Curcumi funciona mesmo? Então encontrei um produto aqui, tem uma comissão muito boa. É um produto que tem muitas buscas dentro do YouTube. E eu vou fazer um vídeo review para impactar as pessoas que pesquisam por isso dentro do YouTube, para a pessoa clicar no meu link de afiliado, que vai na descrição do meu vídeo, para aí então ela comprar o produto e eu ganhar a comissão. Então esses produtos aqui, da Bripe principalmente, a maioria dos encapsulados aqui, eles têm materiais de apoio para o suporte. Por exemplo, esse produto aqui tem uma mentoria gratuita que vai te ensinar como vender o produto. E aqui no caso tem uma pasta do Google Drive. Então eu vou copiar esse link aqui e vou colar aqui no meu navegador. E aqui abre o Drive aí com os materiais que eu posso usar para divulgar esse produto. Então eu já vou vir aqui nos meus links de afiliados.
pegar o link da página de vendas aqui e vou encurtar ele no Bit.ly para ficar um link mais amigável também. O site é o bit.ly.com, bit.ly.com. Precisa fazer um cadastro também se você não tiver, mas é de graça e você pode fazer com a sua conta Google. Vou colar aqui o link da Bribe, que é um link grande aqui, cheio de códigos. Isso pode assustar as pessoas. As pessoas que vão assistir o vídeo podem achar que é um vírus e acabar não clicando. Então aqui eu tenho o título, que é o opcional. E aqui eu posso customizar esse link. Então o meu link vai ficar bit.ly/, eu vou colocar Curcumi Oficial Ju, que é o nome da pessoa do canal que eu vou subir esse vídeo aqui. Então é só clicar aqui em Create. Então eu criei meu link de afiliado aqui, é esse link aqui, deixa eu copiar ele. Vamos ver se ele está funcionando, vou colar ele no navegador aqui. E beleza, abriu aqui a página de vendas aqui com o meu código de afiliado. Então é esse link aqui que eu vou usar na descrição do meu vídeo. Já vou abrir aqui um bloco de notas para colar essa informação aqui do meu link. Então vou colocar a chamada para ação, né, que vai ser Curcumi site oficial, e o meu link de afiliado, e baseado nas pesquisas de palavra-chave, o meu título do vídeo vai ser esse daqui: assista antes de comprar. Curcumi funciona mesmo? Curcumi é bom? Curcumi vale a pena? Assista antes de comprar. Esse daqui vai ser o título do meu vídeo e esse daqui vai ser a chamada para ação com o meu link de afiliado, que eu vou colocar na descrição do meu vídeo. Então, feito isso, eu volto aqui para o drive aqui do produto. Vou vir aqui em provas sociais. Vídeos clientes aqui, vamos ver. Então aqui tem um monte de depoimento aqui de pessoas falando bem do produto. Então, como exemplo, eu vou escolher um vídeo desses daqui para usar no meu vídeo. Depois eu posso fazer outros vídeos com demais aqui depoimentos. Vou pegar esse vídeo aqui, deixa eu ver. Olá, passando aqui para falar para vocês sobre esse produto aqui maravilhoso. Então eu vou usar esse vídeo aqui para fazer o vídeo review. Só clicar nele aqui e aqui na setinha para baixar. Ele já vai ser salvo aqui no meu computador. Já está salvando aqui. Feito isso, agora a gente já pode criar o nosso vídeo. Para isso, eu vou entrar aqui no site da Clipchamp, um editor de vídeos online gratuito aí que você pode criar vídeos incríveis aqui com essa ferramenta sem pagar nada. Só precisa fazer um cadastro aqui. Pode ser com sua conta Google mesmo. Então eu vou vir aqui em entrar, eu já tenho um cadastro aqui. Vem aqui em criar novo vídeo. E agora eu vou entrar aqui no site canva.com para eu fazer aquela introdução que eu fiz, que eu mostrei para vocês no início do vídeo. Aqui no Canva eu venho em criar um design. Eu vou pesquisar por vídeo. Pegar o formato de vídeo aqui para fazer. Então eu vou pegar uma foto do produto aqui sem fundo, só digitar o nome do produto, Curcumi PNG, venho aqui em imagens, vamos ver essa imagem aqui como é que tá, vou copiar ela aqui, vou vir aqui no site remove.bg. Eu vou tirar o fundo dessa imagem, então eu aperto Ctrl V para colar aqui a imagem que eu copiei e o site vai tirar o fundo dela. Venho aqui, copio essa imagem, Ctrl V para colar aqui no Canva. Então vamos aumentar aqui. Agora eu venho aqui em texto do lado esquerdo, inserir um título, vamos escrever aqui Curcumi funciona. Vamos colocar aqui para centralizar, tirar um pouco aqui o espaçamento.
Agora eu clico aqui na caixa de textos, venho em animar, colocar essa animação aqui, panorama mesmo, clico na imagem e vou colocar esse elevação. Então tá com 5 segundos de duração aqui, beleza, só vim aqui clicar e baixar. E baixar, tá baixando o vídeo aqui pra mim. Essa daqui também pode ser a miniatura do meu vídeo. Para isso é só clicar aqui em compartilhar, baixar, mudo o formato aqui, tiro de vídeo para PNG e baixar. Agora eu vou colocar a chamada para ação no final do vídeo. Então eu vou colocar assim, vamos escrever aqui site oficial. Vou dar um enter aqui, que eu quero aumentar só a palavra cúrcume para ficar do mesmo tamanho aqui. Beleza, posso voltar, centralizar aqui e agora eu venho aqui em elementos e pesquiso por seta. Vamos escolher alguma seta aqui, ver tudo, pegar essa daqui, só arrastar. E vamos mudar a cor aqui para esse preto. Vamos diminuir, girar aqui. Clico aqui na seta, animar. Vai ficar assim a parte final do vídeo. Beleza, 5 segundos de duração também. Vamos baixar aqui para usar no nosso vídeo. Baixar, formato MP4, que é o formato de vídeo, e baixar. Então aqui estão todos os elementos que eu baixei, a parte da introdução do vídeo, a parte final do vídeo, a miniatura que eu vou usar no meu vídeo, deixa eu abrir aqui para vocês. Beleza, o depoimento que eu baixei do produtor lá. Eu também baixei uma música sem direitos autorais da biblioteca de áudio do YouTube. Então vou selecionar todos os elementos aqui e vou arrastar aqui para o meu Clipchamp, para o meu projeto aqui para mim, para eu poder montar o meu vídeo aqui. Então eu vou adicionar primeiro aqui a introdução do meu vídeo, só clicar aqui no mais aqui. Logo depois vem o depoimento, clicar no mais também. E aqui no final vai vir a chamada para ação aqui. Vamos clicar aqui. Deixa eu ver como é que tá ficando. Olá. Então eu vou cortar um pouquinho o vídeo aqui, deixar onde ela começa a falar de fato aqui. Olá. Que é nessa parte aqui mais ou menos. Então eu seleciono, venho aqui na tesoura para dividir, seleciono aqui o que não vai precisar, na lixeira para excluir e arrasto tudo para cá de novo. Vamos vir aqui no final, ver se tem alguma parte aqui que não vai precisar também. E se livre das dores. Aqui mais ou menos, tesoura para dividir, lixeira para excluir, posso arrastar para cá. Então vou selecionar aqui o vídeo. Eu não quero essas barras, essas faixas pretas aqui, ele é um vídeo na vertical. Então vamos preencher isso daqui. Para isso eu venho aqui em filtros, vou arrastar aqui para baixo aqui e vou colocar esse filtro aqui, ó, preenchimento com desfoque. Só clicar nele que ele já adiciona. E eu venho aqui do lado esquerdo em transições. Vou pegar essa primeira transição mesmo aqui e arrastar aqui em cima do mais. Então vai ficar assim a parte final aqui. Se livre das dores. Vamos colocar uma transição lá no início também. Vamos arrastar aqui em cima do mais. Vai ficar assim. Olá, então eu volto aqui nas minhas mídias e vou adicionar a minha música aqui. Vamos ver. Olá, passa.
Então eu quero diminuir aqui, na introdução do vídeo pode ser essa música no volume alto mesmo. Aí onde a mulher vai começar a falar aqui, vamos selecionar aqui na música, colocar o marcador aqui, vamos dividir. Clico nessa parte aqui que vem na hora que ela vai falar e vou diminuir o volume aqui para uns 12, uns 13 mais ou menos, vamos ver. Olá, passando aqui para falar para vocês sobre esse produto aqui. Beleza, vamos vir aqui no final. A música ela tá maior aqui, então só arrastar aqui para deixar ela menor. Vamos ver como é que fica o final aqui. E se livre das dores. Beleza, deu quase 2 minutos de vídeo aqui. Só clicar aqui em exportar. Vamos escolher essa 1080, que é a melhor qualidade aqui, para baixar aqui para o computador esse vídeo aqui. Na sequência eu vou subir ele para o meu canal do YouTube. Então eu estou aqui com o arquivo do vídeo que eu acabei de criar e a thumbnail. Vamos só colocar o nome do que eu vou dar aqui. O título do vídeo vamos colocar no arquivo aqui. Então eu clico com o botão da direita em cima, renomear. E na thumbnail a mesma coisa, renomeei e colo já para subir com as palavras-chave aqui que eu quero usar no meu vídeo. Então eu tô aqui num canalzinho do YouTube que eu tenho. Esse daqui não é o meu canal principal para vídeo review, é um canal para teste. Quando eu gravo aula, principalmente eu uso ele. Então eu venho aqui em criar, enviar vídeos. Vamos arrastar aqui o vídeo para subir para o canal. E já vamos subir também a miniatura do vídeo. Então vou arrumar o título aqui, colocar as interrogações aqui, as pontuações que precisam. Então eu copio o título aqui e coloco aqui na descrição do vídeo. A chamada para ação aqui com o meu link de afiliado também eu vou copiar e colar aqui na descrição. Então agora a gente precisa colocar uma descrição de fato para o vídeo. Você pode fazer isso manualmente aqui, mas eu vou usar a inteligência do chat GPT. Vamos ver o que essa ferramenta aqui tem para me ajudar a respeito disso. Aqui no chat GPT eu vou colocar elabore uma descrição para um vídeo review no YouTube sobre o produto já esqueci o nome do produto aqui, curcumi. Beleza, vamos deixar a inteligência trabalhar aqui. Ela vai me dar uma descrição aqui otimizada para eu colocar na descrição do meu vídeo lá. Já terminou aqui, me deu uma descrição aqui bem completa. Vamos copiar aqui, colar aqui no nosso vídeo. Colocar aqui em alguma playlist qualquer aqui. E agora eu preciso das palavras-chave aqui. Então eu vou copiar essa tag aqui, curcumi funciona. E vou entrar aqui no site raptags.io. Vamos usar a versão free aqui. Cola a palavra-chave principal, mando pesquisar aqui. Copio as tags aqui que ele me gerou. E colo aqui no meu vídeo. Beleza? Próximo. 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 Vamos publicar já o nosso vídeo aqui. Então eu venho aqui em conteúdo, vou mostrar para vocês como é que ficou o vídeo aqui. Vamos abrir ele, copiar a chamada para ação com o link aqui de afiliado e vou clicar aqui para assistir no YouTube. Olá,
passando aqui para falar para vocês sobre esse produto aqui maravilhoso, o cúrcuma. Eu estou fazendo uso dele já faz alguns dias. E antes de fazer uso dele, eu sentia muitas dores nas pernas e sentia também essa inchação. Hoje em dia, eu já não sinto mais nenhum tipo de dores nas pernas. E pelo fato que eu trabalho assim muito tempo, seu pedido e se livre das dores. Beleza, terminado o nosso vídeo aqui. Vamos colar aqui nos comentários aqui a chamada para ação com o link de afiliado, comentar. E vamos fixar aqui esse comentário no topo do vídeo. Três pontinhos, fixar no topo, fixar. Então fica o nosso vídeo review aqui para quem pesquisa pelo produto. Aqui na descrição do vídeo tem o nosso link de afiliado, meu link de afiliado e no primeiro comentário também. Então o vídeo de hoje era isso, espero ter te ajudado, fiquem com Deus e sucesso a todos.